Filó Frigo já chegou, tá aqui bem pertinho. Tudo bem, Filó? Tudo, e você, Tati? Seja bem-vinda. Tudo. Linda de azul, Você hoje viu? com verde. Você viu? Mudei um pouco, precisa mudar um Essa pouco, mulher é né? chique demais, Filó. Precisa mudar. Uma mesa linda. Obrigada, Belos Tati, muito trabalhos. obrigada. Mas a Obrigada. aula, o que você reservou pra gente? Sabe, elas sempre me cobram muito a fralda recortada, né? Sempre falo muito da fralda recortada. Como que é, Filó? Você vai primeiro fazer o recorte, depois pintar? Não. Você pinta primeiro todos os bichinhos, então já estão todos quase prontos. Legal. Aí, pra ficar com essa lateral bem certinha, ó, o que a gente faz? A gente vai medir, ó, certinho, tá vendo? Se aqui tem 16 centímetros, lá na ponta de lá também vai ter 16. Então, daí eu venho com o lápis e eu vou marcando de 4 em 4 centímetros e faço com o lápis. Pode ser o 6B, tá? Então, eu venho aqui, faço as voltinhas a lápis primeiro. Aí que eu vou fazer com a tinta, tá? Então, como que vai ser feito, ó? Eu vou pegar, sempre eu vou usar o branquinho, a misturinha, tá? Pra fazer. Então, eu vou fazer assim. Misturinha de Filó Frigo. Peraí, um minutinho só. Pronto. Mexeu com tinta, não tem jeito, Não né, tem Filó? jeito, você viu, ó? Olha aqui, ó. É bom que acontece essas coisas, Mas né? a tinta é da cor do esmalte. É da cor do ficou tudo esmalte, linda. ficou tudo certo, dá tudo certo, ó. Então, o que ela vai fazer, ó? Ela vai pegar um pincelzinho, ó, bem assim, tipo quase que ele não dá mais pra ver mais nada, ele tá tipo assim um toquinho mesmo. Então, eu vou pegar o cinza lunar, ó, e vou pegar só na pontinha e eu vou vir aqui, ó, cinza lunar e vou passar aqui, ó. Venho aqui. Só. E eu vou pegar o branquinho. Eu vou pôr aqui mais perto, Tati? Espera aí um minuto. Pode, só. fica à vontade. Tá? Vou pegar aqui, ó. Então eu vou vir com o branco e eu vou passar o branquinho aqui, ó. Que é a misturinha, tá? Vamos reforçar? Vamos. Ela vai pegar um vidro dela lá em casa e no vidro ela vai colocar tudo novo. Uma tinta branca de tecido, um branco metálico, um clareador incolor e 2 tampinhas de álcool. Tá? Misturou bem, a tinta vai ficar bem molinha e bem delicadinha, tá? Olha, passo o branquinho aqui, pego o cinza lunar e venho, ó. Tudo isso tem que ser feito com calma, gente, porque se eu fizer direto com a tinta, o que vai acontecer? Não vai dar certo, pode errar. E com o lápis não, eu vou seguindo exatamente o que eu passei aqui com o lápis e eu vou fazendo, ó. Faço aqui. Venho aqui, faço essa pontinha novamente, ó, e continuo. Ó, tudo aqui em volta. Pego o branco, venho com o branco aqui no meio novamente. O cinza. Então, pega um pincelzinho que você tem lá, que tá encostado, que ele tá bem já gasto, bem velhinho. Esse pincel que é bom para você fazer essas voltinhas aqui, ó. Se ela pegar um pincel sem estar assim meio preparadinho, não dá certo, tá? Vai ficar muito largo e vai ficar uma coisa grosseira. Aí, o que eu vou fazer? Aí, eu vou indo pro lado de lá também, Tati, ó. Então, eu vou fazer aqui, ó. Os bichinhos já estão todos aqui prontos, ó. Pego o cinza novamente e venho aqui, ó, pra unir esse daqui com esse, ó. Pego o cinza, coloco aqui, tá pronto, ó. Então, depois que eu fiz tudo, eu vou aqui na ponta de cá que vai dar tempo ainda, Tati. Quer ver? Olha, venho pra cá. Coloco aqui, ó, o cinza, o branco encontrando, ó. Então, essa ideia da fralda recortada, gente, só dá pra fazer com a fralda que tem essa parte lisa. Não tente fazer naquela fralda que parece o gaze, que não funciona, não dá certo. Tá bom? Tá. Tem que ser nessa fralda aqui, que serve tanto para pintar como para bordar. Olha, passo aqui novamente. Olha, pego o branco e encontro, ó. Filó vai passando a tinta, eu vou passando os beijos. Tem uma telespectadora direto de Buenos Aires acompanhando o Mulher.com. Olha que chique pela internet. Que legal. Silvia Parra. Nossa. Um beijo pra você. Viu, Silvia? Ela tá pedindo aqui um alô. Que beleza. Obrigada pela audiência. Silvia Parra, direto de Buenos Aires. Nossa, um beijo pra ela, né? Que bacana.
E olha, eu tenho um monte de beijo pra você, viu, Tati? Oba, no próximo bloco a gente manda. Porque o que eu postei que eu vinha... Nossa, manda beijo pra Tati, manda beijo pra Tati. As redes sociais bombando. É, com certeza. Filó, vamos fazer o seguinte, enquanto a gente espera só um tempinho, então, a tinta secar... Isso. Vou tomar um intervalo rapidíssimo e no próximo bloco tem muito mais Filó Frigo aqui no Mulher.com. Fica com a gente, voltamos em instantes.